Tá confirmado, Paulo Turra é o novo técnico do Santos. Tá aí. Pra você ver como é que funciona bem essa dança das cadeiras dos treinadores. Coordenador técnico do Furacão assume o Galo. O Paulo Turra é demitido do Atlético Paranaense, que assume o Santos no lugar do Odair Helma. Duvido nada do Odair assumir o Vasco da Gama. Enfim, Paulo Turra vai para o seu segundo trabalho como treinador profissional. Isso porque ao longo dos últimos anos ele foi o auxiliar fiel escudeiro de Luiz Felipe Scolari, o Filipão, e pela primeira vez ali os destinos deles se separaram. Um foi para o Atlético Mineiro, um decidiu ficar no Atlético Paranaense, porém, horas depois da saída do Filipão, ele acabou sendo demitido. Apesar do desempenho aquém, que estava deixando ali os torcedores do Atlético Paranaense insatisfeitos, Paulo Turra estava vivo em todas as competições com o Atlético Paranaense, sólido no Campeonato Brasileiro, na zona de classificação, na liderança na Copa Libertadores e classificado para as quartas de final da Copa do Brasil. Agora ele chega para tentar salvar o Santos de uma possível briga do rebaixamento, né, e manter ali o Santos de maneira sólida, distante do Z4. Eu não vou dizer que ele é um treinador totalmente parecido com ideias do Odair Helma, né? Mas também é um técnico que busca o aspecto da objetividade, né, no campo ofensivo, com poucos toques e jogadas até chegar próximo do gol. E prioriza uma defesa organizada. E aí, o que você pensa? Comenta aí.